Salve rapaziada, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal, certo galera? Vamos trazer pra vocês aí mais uma playlist dos inscritos, certo? Pra quem tá chegando aí agora e não entende sobre isso que eu tô falando, vai lá no meu Instagram, me segue lá, certo galera? Que lá eu faço mais enquete e peço pra vocês me mandar músicas lá, pra mim poder estar fazendo os vídeos e tá tocando as músicas que vocês escolherem lá pra tocar, certo? Vou estar tocando aí no som da Saveiro, pra quem já conhece o canal aí, beleza? E quem tá chegando agora, já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo do canal, certo? Então é nóis. Então vou colocar ali a playlist que eu fiz, que vocês escolheram lá no Instagram, certo? Eu fiz uma enquete lá e a galera comentou lá. E eu baixei as músicas que vocês queriam, certo? Então é isso aí, galera. A Saveirinha já tá aí preparada pra nós começar a nossa playlist, certo? Eu escolhi umas lá, na verdade eu fiz por sequência, certo? A galera foi comentando, eu fui baixando, beleza? Essa Saveiro tá suja pra caramba, galera. Esse final de semana nem deu pra me lavar. No sábado fiz umas corridas, não deu tempo. E hoje amanheceu com o dia assim, ó. Agora tá melhorando, deu um solzinho, mas de manhã tava chovendo. Então é isso aí, rapaziada. Vamos começar aí com a primeira música, beleza? Vou dar o play. Então é isso aí, rapaziada. Vamos começar com a primeira música, beleza? Deixa eu ver se já tá tudo certinho. Aí. Vamos começar então, galera. Vou dar o play. I'm tense and nervous and I can't relax. I can't sleep cause my bed's on fire. Don't touch me, I'm a real live wire. Então é isso aí, rapaziada, essa aí foi a primeira música, certo? E lembrando, galera, pra quem gosta de sentir mesmo a pancada e o grave das músicas, beleza? Bota o fone de ouvido, mano, que fica top, fica muito massa, tá ligado? O cara vê o vídeo com fone de ouvido porque tu sente certinho o som, beleza? Então coloca o fone de ouvido e bora aí pra segunda música, beleza? Vou dar o play aí. Victor Schmitz, em especial, baile do fervo, sempre imitado, mas nunca superado. Eu e você na cama dá muito certo. Tu por cima, eu por baixo, então senta, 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 senta pra perto. Eu e você na cama dá muito certo. Tu por cima, eu por baixo, então senta pra perto. Eu e você na cama dá muito certo. Tu por cima, eu por baixo, então senta pra perto. Victor Schmitz, mostra pros buracos como é que faz. É isso aí então, rapaziada, vamos pra próxima música, beleza? E galera, mano, aqui dá um eco, vocês não estão ligados, mano. Tipo, toca o som aqui, ó, o eco dá-lhe pra lá assim e pra lá, ó, tá ligado? O cara escuta o eco. Mano, tu louco.
Então vamos dar o play aqui e vamos pra próxima, beleza? Minhas palavras de camarote VIP com as gatas de CB1000 lá na minha quebrada. Passei de bonitão lá na quebrada, se apaixonou e chamou de mozão. Sinto pra ele, quero ver balançando o fundão. Acelera a bichuda, também tô passando a minha mão. Dessa vez que se fudeu, acho que a minha família fui eu. Desculpa, mas agora eu me esqueci. Ó, agora eu quero viver, voltei pra putaria. Me esqueci, vai. Agora eu quero viver, voltei pra putaria. De CB1000 lá na minha quebrada, da gata eu tô chamando atenção. Tô solteiro, sei de fora, então lá na quebrada, se apaixonou e chamou de mozão. Da gata eu tô chamando atenção. Tô solteiro, a vida é confusão, entendeu nada. Aí rapaziada, vamos pra próxima música. Essa é um mega funk de um parça meu aqui, que é DJ. E mano, esse mega dele ficou muito louco. Se liga, galera. O que os pica lança, os buracos copia. Marcos Rei. Ela virou outra pessoa, com a sua mãe fora de casa. Eu caí em casa, e passei em casa com os colegas. Então rapaziada, vamos pra próxima música aí, mano. Essa música é top. Teve bastante gente aí que me pediu e, mano, fica muito louco no som. Se liga. Vamos dar o play aí. Nave
é louco, hein, rapaziada? Meu, essa música é muito massa, mano. Dá uma paulada, vocês não estão nem ligados, mano. Então vamos pra próxima música aí, beleza? Essa também é pancada, é muito top. De pior no J eu recebi uma proposta de uma morena que eu não via uma cota. E se hoje o orçamento batiu, todas as partes das marchas na boneca, tio, que cagalo pra elas e eu tô morrendo muito pico. Ele também na festa de rica e foi brincar na canela do recalque. Cê tem que bater de frente, se acostuma com nocaute. Nós sabe bem que é fraude, só não vende bolo podre que nós chega e chuta o balde. Foi bicar na canela do recalque, cê tem com nocaute. Tá no segundo round, nós sabe bem que é fraude, vende bolo podre que nós chega e chuta o balde. De comunidade, direcionando um foguete pra todas as elas. Pode chamar tática, pra ligar pra Deus e a gás chega. De onde sai tanta mulher das coisas, não sei. Você aonde ela não para. Rebolou, piscou, a varinha da querendo me dar. Aí foi bicar na canela do recalque. Cê tem que bater de frente, se acostuma com quem quer frente. Só não vende bolo podre que nós chega e chuta o balde. Aí foi bicar na canela do recalque. Cê tem que bater de frente, cê tá no segundo round. Você não vende bolo podre que nós Aí, rapaziada, vamos pra próxima música. Essa também é topzera, hein? Não tem quem não conhece. Bora. Tem WF, o brabo de BH. Seu parquinho WF, sucesso com a mulher. Sistema, a gente leva pra casa. Se não me arrumar problema, se prepara na aba, tu mata porra. Se prepara na aba, tu mata porra. Sem gás, sai vai tá bolado. Bota com pressão, tá com pressão, tá com pressão. Veneno safado e bota jaca pra tremer. Quero ver tu balançando quando essa perna tá louca, tu não sabe. Que chega em brasa, dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, se não me arrumar e eu boto em compressão. Então veja se prepara, né? Eu boto na tua porra. Se prepara, eu boto na tua porra. Se não vai saber, vai tá bolado. Bota com pressão, bota com pressão, bota com pressão. Bota com pressão, Fada e bota jaca pra tremer. Quero ver tu balançando quando o lugar essa perna tá louca, faz sem água. Se não vai saber, vai tá bolado. Cê é louco, hein, rapaziada? Que mega funk top, mano. Porra, batida muito louca. Cê é louco. Vamos pro próximo aí, então. É mais um mega funk, beleza? Pancada também. Eu já falei pra essa mina não beber. Eu já falei pra essa mina não baforar. Ela fica louca, irmã anda pro DJ oficial, baile do fervo. DJ Thiago SC. Tal do Thiago SC. Ah, eles já sabem. Então é isso aí, rapaziada. Esse aí foi o vídeo de hoje. Essa foi a nossa playlist aí que vocês escolheram, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Vou encerrar o vídeo por aqui porque, mano, tava agora na última música, já passou a guarda municipal aqui, passaram só olhando.
Mas talvez eles não voltem, mas mesmo assim para evitar confusão, beleza? Mas apesar que eu tô aqui num local, né, que não tem nada aqui, ó, é só mato e ali atrás é o rio, lá é BR. Mas tá tranquilo, vamos encerrar o vídeo por aqui, certo, galera? Espero que vocês tenham gostado aí, mano. Se vocês gostaram, deixa o like pra ajudar a gente aí no canal, beleza? Quem tá chegando agora, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo do canal, beleza? Então é nóis, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, fui! I am who I'm meant to be. Over and out again. My future needed clarity, so I could see how you